round! Lutem! Isso acaba aqui! Agora você me irritou! Isso acaba aqui! Impulso Todo-Poderoso! Agora você me irritou! Isso acaba aqui! Agora você me irritou! Isso acaba aqui! Deixa comigo, pronto. Agora você me irritou. Come isso! Come isso! Toma isso! Aí não tem jeito nenhum! É com você! Agora você me irritou! Toma isso! Deixa comigo! Isso acaba agora! Todo-Poderoso! Agora você me irritou! Você não vai escapar! Isso acaba agora! Aí está! Agora você me irritou! Você não vai escapar, isso acaba agora. Você não vai escapar. Isso acaba agora. Pode deixar. Muito. Pode deixar. Todo mundo para direito. Ali. Ali. Vem. Te peguei! Ei, vem aqui! Ei, vem! É com você! Concentre-se! Pode estar batido, pronto! Agora é com você, ok? O vitorioso foi decidido! Estou pronto para detonar. Segundo round. Eu cuido disso. Lutem. Pode escapar de mim. Morra! Tá tudo pronto! Aprenda uma lição. Estou saindo. Aqui! O vitorioso foi decidido. Que poder. Este resultado era inevitável.